Pessoal, vamos desenhar agora um pato, né? Então, a gente começa aqui com a cabeça, desenhar o bico, a bochecha, os dois olhos, as penas, em volta da cabeça, os olhinhos, pescoço, corpo, uma barriguinha, né? Uma asa, outra asa, as duas pernas. As patas aqui. Pronto, acho que esse é o desenho, né? Então agora é só passar a caneta aqui por cima do que a gente já fez, né? Você vai passar a caneta da outra vida aqui por desenho, né? Colocando alguns detalhes, começando a pintar. Eu limpei aqui as sujeiras. Dei uma melhorada na coisa que eu tinha esquecido aqui. Passei um pouquinho de sombra, né? Fiz um pouco de sombra aqui no pássaro. Então é isso, tá bom? Tá aí o nosso pato.